over the edge. Feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for. All is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Ora bom, salve salve pessoal, mais uma vez, eu como sou teimoso e não gosto de gravar um videozinho solamente, agora vamos fazer mais um voozinho. Epá, está um vento da porra, man. Oh, vamos fazer mais um voozinho ali para aquele lado, tá rapaziada? Vamos lá subir porque aqui passam carros e eu não quero ser atropelado por nenhum carro. Bom pessoal, mais um videozinho aqui do Filipe da XJ6 Portugal, tá? Um grande abraço para todos aí de coração. Tá bom, rapaziada? Vamos olhar aqui para baixo. Olhem aqui a estrada, ó. Oh. Acho que não há para aqui cabos. Oh, pessoal, o problema são os cabos fininhos, tá? Olha ali, ó. Estão aqui postes. Deixem-me cá concentrar. É porque uma pessoa está aqui a... Uma pessoa está aqui, como é que é dizer, pessoal, a trocar ideia com vocês. Vou só centrar aqui o telefonezinho, tal, pronto, ok. Uma pessoa está aqui a trocar ideia com vocês e às vezes distrai-se e aparece assim um cabo do nada e pronto. Aqui é a estação dos comboios, vamos, olhem ali os cabos, ó, pessoal. Aqui há cabos com força, man. Ali, ó, já estou a vê-los ali ao pé do poste, fininhos. Bom, mas nós vamos passar aqui altinhos, ó. Estão aqui os cabos, olha, por baixo. Aqui os comboios, pessoal. Vamos ver se ele não vai perder sinal para o lado lá, porque normalmente ele perde muito sinal, porque, não é? Tá, rapaziada? Bom, vamos lá, continuar. Ok, espero eu que a claridade e o ISO esteja bom, porque, como é que é dizer, porque está aqui uma antena, mano, do lado direito, porque eu tenho em manual, porque se tiver em automático, eu ao erguer assim o gimbal para cima, ele escurece muito a imagem, ó. Tá bom pessoal? Voar aqui por cima com este drone e ele não perder sinal, eu vou-vos contar, é um milagre, pessoal. É um drone canhão. Bom, rapaziada, um abraço para todos vocês. Tá bom? Inscrevam-se aí no canalzinho do Nuno Gamer. Tá bom? Ok? Do meu grande amigo Nuno Gamer. Fica aí, eu deixo aí a fotozinha aí do o ícone do canal. Temos aqui uma piscina, mas hoje está vazia. Vamos só passar por cima. Ver o bagulho. Ah, anda lá, pessoal. E tal. Tá bom, pessoal? Hugo Aerodrone 4K. Epá, inscrevam-se também no canalzinho dele. Vamos fugir aqui para a esquerda. E no canalzinho do canal, eu digo canalzinho, pronto, porque isto é uma maneira da gente falar. E no canal do Porto Forever Filipe, tá? Está bom, rapaziada?
ok? E é isso, meus brothers. Epá, ficou assim tudo muito avermelhado. Tá, ele do lado lá já perde sinal com a gente grande por causa de quê? Sabem de quê, pessoal? Olhem para as casinhas aqui, como é que são. Tem ali as linhas de alta tensão do comboio. Mas mesmo assim, ele está quase a 1 km do lado lá das linhas do comboio, mano, que aquilo são linhas de alta tensão. E estou com ele na mão, com sinal, tá, pessoal? Vamos ali ver a igreja. Ok. Ó, tenho os 30 graus lá para cima. Vamos lá adiante ver aquela igreja. Vamos é. Ó, alta para aqui mais um poste, o que é? Aí é uma grua do lado direito. É uma grua. Sempre que eu vejo qualquer coisa ao alto, ponho-me logo a toque. Sabem porquê, pessoal? Porque às vezes pode ser um poste. E às vezes postes têm fios fininhos que a gente não vê. Eu liguei o microfone. Deixem-me só parar aqui para ver, pessoal. Ah, por aqui. Ah, está ligado no telefone, tá. É isso, meus brothers. Um abraço forte. Opa, já estou a perder sinal. Um abraço forte aí para o Brasil. Subi para ir buscar sinal. Quem me acompanha do Brasil. Epá, a todos vocês, rapaziada. Tá bom? Ok. Olhem que horas é que são, ó. Vamos ali ver se conseguimos ver as horas. Já são 4 menos pouco. Eu tenho que ir trabalhar às 6. Pessoal, se eu não conseguir editar este videozinho hoje, porque assim, eu normalmente, pronto, às vezes não tenho tempo, que os vídeos demoram a editar. E sabem como é, e depois demoram também a carregar porque eu faço tudo pelo telefone. Antes eu recebia as notificações diretas pelo canal, tá bom? Mesmo direitinhas, tudo ok. E agora não sei porquê, mas vai-me tudo, só consigo lê-las lá pelo YT Studio, tá bom? Ok, pessoal. Só mesmo por aí é que as consigo ler, porque que é isto que está aqui em cima Oh! É um paraventos ou qualquer coisa, mano. É aqui, ó, pessoal. Conseguem ver? Oh! É um paravento. Ou uma coisa do género. Bom, pessoal, ó. Passeiozinho por aqui, ó. Ele já está a 1 km de distância. Vamos dar a voltinha assim ali para frente, 58% de bateria. E prontos, este sim fica. É o último videozinho, tá bom, rapaziada? De hoje. Aqui vos ofereço mais umas imagens bonitas. Isto é oferta para vocês, pessoal. Tá bom? Epá, deixa-me virar para aqui já o drone na minha direção e vou já começar a trazer o bichinho. Bom, pessoal, obrigado a todos vocês que vamos pôr o modo, mas é Sport e vamos voltar para o vídeo também não ficar muito longo. Senão. Olha, agora já vem a 54, 56 por hora. Ó. Tá? Pessoal, aí vem ele, ó. Porque ele já não está contra o vento como no outro vídeo. Tá, rapaziada? 52% de bateria. E é isso, meus brothers. Aqui fica mais um vídeo para vocês. Tá bom, pessoal? Caraca, meu. Ele agora desce com uma velocidade, meu brother. Tá bom? Eu estou aqui, ao pé desta caranga que está aqui vermelha. Ó, uma grua, o que é? Vamos passar aqui para o modo GPS. Ele no modo GPS, ele tem os sensores, olhem ali, anda ali o man da galocha. Anda ali um parapente. Onde é que ele anda? Vamos ver se o vimos aqui no ar. Oh, está ali. Oh, está ali o man do parapente.
Vamos dar uma voltinha ali ao pé do mano do parapente. Ele deve aterrar aqui. Cuidado com o meu drone, tá bom, meu senhor? Hein? Cuidado com o meu drone. Você se calhar já ouviu. Tá? Ele vai aterrar ali. Acho eu. Vamos ver aqui o parapente a aterrar. Ó. Ó. Prontinho, já está quase no chão, olha. Aí anda ali mais, ó. Tá, pessoal? Aí ele está ali e ele está aqui perto de mim. Ó, ele está ali e eu estou em... aqui, olha. Ó, pé daquela grua vermelha, tá, pessoal? Ok. Somos todos voadores. Tá, pessoal? Anda aí outro. Espera aí. Deixa-me ver, já estou a ver ali a sombra dele, onde é que ele está, vamos ver se damos... Ó, está aqui, ó. Tá bom? Eles andam mesmo aqui, pessoal. Ok? É assim, a gente não vai chegar lá perto, porque, não é? Estamos só a vê-los. 37% de bateria, também já vou terminar o videozinho. Tá, pessoal? Bom, eles estão ali embaixo. Vou ativar o Go Home e vamos lá ver como é que o bichinho, então, se vai aterrar no mesmo sítio ou o que é que vai ser. Tá, pessoal? Vou tirar os óculos. Ó, eles estão aqui mesmo ao pé de mim, olha, aí uns 100 metros de mim. Tá bom, rapaziada? Só tirar aqui os óculosinhos, pô-los aqui direito. Aqui não tem indicações no telecomando do Mavic Air, tá? Mas ele vai subir aos 120 metros, vou ver aqui nos óculos, tá? Deixem-me só ver aqui, pôr aqui os óculosinhos, assim. Ele vai subir aos 120 metros, já está. E é isso, pessoal, meus brothers. Ok. Eu já tirei a tampinha, ó. Tá bom, é uma coisa boa que tem um microfone. Oh, agora estou com o telefone mesmo na mão. Tá, rapaziada? Oh, sou eu que o estou a virar com as mãos. Oh. Tá? Antes, quando não tinha o microfone, era complicado porque... Epá, eu nem consigo ver onde é que ele está. Ah, está aqui em cima de mim. Vou virar isto para baixo. Oh. É ali que ele está. Eu estou aqui, pessoal. Estou com os óculos fora, olha. Já, olhem como, ó pessoal, olhem, como eu estou. Estou com o telecomando na mão direita, aquela tampinha onde o suporte do telefone que, prontos, que é o que entra dentro dos óculos BR, para quem tem óculos BR Box sabe, e estou a falar com vocês sem grandes coisas, está bom? Ó. Olhem ali, pessoal, os óculos estão ali em cima da scooter, ó. Tá? E aí vem ele a aterrar. Ok? Opa! E está o menino no chão. Tá, pessoal. Eu vou pegar aqui no drone, que é para vocês verem. Em como eu estou. Como eu estou. Deixem só pôr assim. Como eu estou com a tampinha e os óculos na mão. Sim, é para aqui, pessoal, olha. Olhem ali, telecomando, papapá, panço, olhem, estão a ver? O fiinho do microfone, tá? E os óculos estão aqui em cima da scooter, estão a ver aqui os óculos, pessoal? Pronto, é isso. Tá bom, meus brothers? Vou pôr aqui o dronezinho no chão e vou desligar o videozinho. Espero que vocês gostem então de mais um videozinho aqui do Filipe da XJ6. Eu faço isto por gosto, pessoal, tá bom? Eu faço isto aqui por hobby, tá? Em breve vai vir, chega dia 17, o Mavic 2 Pro, que é o melhor, pelo menos, acho que é o melhor drone que está aí no mercado, tá bom? E prontos, é isso, pessoal.
Um forte abraço de coração para todos. Vou desligar o videozinho, porque senão vai ficar outro vídeo bem longo, tá? E breve o meu canal, em vez de ser um canal de vídeos com drones e outras coisas, e com a minha XJ6 em Portugal, que eu só ando com ela nas férias, breve fica um canal é de filmes. Bom pessoal, eu tenho que me ir embora, que ainda vou ver se consigo editar os videozinhos hoje. Hoje é sábado, pessoal, se querem que vos diga, deixem-me só ver aqui. Hoje é sábado, dia 8 de setembro, tá bom? Sábado, 8 de setembro, vou ver se consigo editá-los hoje antes de ir trabalhar e depois talvez deixe um a carregar quando for trabalhar e depois quando chegar à noite, a partir das 11 horas da noite, volta a carregar o segundo, certo? Pessoal, fiquem todos bem, um chique coração, inscrevam-se aí no meu canal. Não se esqueçam, Porto Forever Felipe, deem lá uma mãozinha, Hugo Aerodrone 4K e ao meu grande amigo de coração, que também é o Nuno Gamer, que eu deixei. Eu deixei aí o iconezinho que vocês viram atrás na foto, que é para vocês saberem. E eu aconselhava aí o Nuno até mudar para Nuno Gamer FC, tá bom? Eu acho que não deve haver muitos mais nomes iguais a esse. Ou procurarem meter duas letrinhas ou dois números em que, pronto, distingas melhor aí o teu canal, Nuno, tá bom? Certo? Deem lá uma mãozinha, porque ele ainda hoje me ajudou. Eu estive a assistir e a trocar ideia numa live com ele em direto. E somos grandes amigos de coração e ajudámos-nos uns aos outros. E é assim, é pessoal, e é assim que devíamos ser, tá bom? Não é como alguns que vêm para o meu canal e só para ganhar, só para roubar um inscrito, porque sabem que eu vou subscrever de volta, tá bom? Tá pessoal, isso é um ato mafioso, mas pronto, isso também, cada um faz o que quer. Epá, eu não sou pago pelo YouTube, isto é um hobby, é igual, pessoal, tá? Bom, fiquem com este videozinho, até ao próximo, beijo no coração de todos, tchau, tchau pessoal. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. We'll be right back.